Estamos em março, é o mês da mulher. Celebramos há pouco tempo o Dia Internacional das Mulheres e, por isso, vou recomendar-vos duas leituras. Uma delas é A Mulheres da Minha Alma, de Isabela Allende. Em Mulheres da Minha Alma, Isabela Allende fala da sua experiência como mulher. E mostra como o feminismo, sempre esteve presente na sua vida. Esta grande autora chilena, convida-nos a acompanhá-la, numa viagem, pessoal e emocionante, em que recorda os seus vínculos ao feminismo desde a infância até aos dias de hoje. Ao comparar a atual revolução feminista com as revoluções próprias da sua vida, Isabela Allende celebra a veia feminista que percorre toda a sua obra. Neste livro, a autora refere-nos e oferece-nos uma narrativa emocionante sobre o fato de ser mulher e sobre a sua relação com o feminismo, reivindicando ao mesmo tempo o direito de viver uma vida adulta, em pleno. A autora manifesta a sua paixão pela vida e a crença de que o amor tem lugar em todas as idades. Contrariando os preconceitos relacionados com a idade e com os estereótipos de beleza, que hoje em dia são tão evidentes. Nesta obra, ela relembra algumas mulheres que foram importantes na sua vida, como a sua mãe, Panchita, a sua filha Paula e a lendária agente literária Carmen Balcells. Recorda também escritoras relevantes como Virginia Woolf e Margaret Atwood. Lembra jovens artistas que personificam a rebeldia da sua geração, ou muitas outras mulheres anónimas, cheias de dignidade e coragem, que sofrem ou sofreram de violência, mas que mesmo assim tem que levar a sua vida em frente com toda a dignidade e coragem. Estas mulheres são as mulheres que inspiram ou inspiraram e que acompanham a vida de Isabela Allende. Por fim, em Mulheres da Minha Alma, Isabela Allende também nos oferece reflexões sobre o movimento Me Too, do qual ela é apoiante, e sobre as recentes revoltas sociais no seu país de origem, e sobre a crise global provocada pela pandemia da Covid-19. Partindo do seu exemplo pessoal e através da partilha da sua vida, com uma escrita bem-humorada, como sempre, e tão do agrado dos leitores, Isabela Allende traz-nos mais esta obra e chama a atenção para todos aqueles que sonham com um mundo melhor. Neste mês de março, não queria deixar também de fazer referência a um livro de Luísa Fresta. É um livro que ganhou o primeiro prémio em 2018 no concurso Um Buquê de Rosas para Ti, na categoria de Poesia no Feminino. Desse livro, vou ler-vos um poema. Mulher, nesse fogo que de ti se esconde, chama vermelha não é chama qualquer.
é fêmea, mãe, amante ou virgem mulher, que gira labaredas de onde em onde. Em ti crepita febril lucidez premonitória e a doçura do género enclausura agora a femenil contenção que te devora e o chão em que ausentas é uma placa giratória. Mulher de útero farto e generoso, solta os teus braços roliços em abraços e as tuas coxas em nós cegos e laços. Que o teu riso seja quente e copioso. Fêmea, tua glória tem a voz de um hino e teu viver são gretas num coração peregrino. Até à próxima e boas leituras.